Minhas divas lindas, tudo bem, amores? No vídeo de hoje, como vocês viram no título, vamos nos maquiar usando mais lançamentos de Ruby Rose, porque a gente não tem a condição de conseguir usar tudo no mesmo vídeo. E hoje eu separei bastante makes, e principalmente com esse tempinho que eu tive pra testar, bastante maquiagens que eu tenho percebido que têm sido as minhas favoritas. Hoje eu vou dar várias dicas pra vocês, que vão ajudar também vocês a escolherem o que vão comprar. Tenho certeza que eu tenho recebido bastante dúvida, então eu espero muito que vocês gostem. Tá bom? Lembrando que lá no site da Ruby Rose a gente tem cupom de desconto, que é Amanda Carneiro, pra você fazer suas comprinhas. O site da Ruby Rose super confiável, tá? Vocês sempre também perguntam, então aproveitem, usem cupom de desconto. Então, eu vou começar já com a pálpebra com corretivo. Ela já está preparada pra ser corretivo, mesmo que eu usei pra fazer o recorte das sobrancelhas. E aí eu vou pegar essa paleta linda aqui, que é a Sunset, que ela é uma paleta com cores mais quentes, tá vendo? Tem um amarelo, laranja, tons amarronzados, avermelhados, uns tons cintilantes, lindo. Vou pegar um tom opaco e um cintilante pra vocês verem a pigmentação que tá gritando aqui, ó. E aí eu vou pegar esse tom aqui, ó, que é o Compensar de Esfumar, que é um bem amarelo, tá vendo? E já vou fazer o fundo aqui, ó, da minha pálpebra com ele. Pincel bem fofão, já vou esfumando assim, ó, em movimentos circulares. E aí eu vou caprichando, construindo esse tom aqui, ó. Vocês vão vendo que o amarelo já vai entregando na pálpebra. E aí eu vou aplicando desde o cantinho interno até o cantinho externo, fazendo todo esse fundinho. Em seguida eu vou pegar esses dois tons aqui de laranja, ó. Vou pegar, misturar os dois, que é um mais clarinho e outro mais escuro. E vou depositar ele bem aqui no côncavo, tá vendo? Vou começar a fazer meio que um degradê, concentrando ele mais aqui, ó, no meu cantinho externo, usando um pincelzinho menor, que é o E37 da Ruby Rose. E a gente percebe que ele deixa construir, e olha que tão lindo que tá ficando. Meu Deus do céu. Volto aqui com o pincel maior, que a gente aplicou o amarelo, e vou esfumar um pouquinho as bordinhas pra dar acabamento, tirar as marcações, ó. E agora eu vou vir com a Desert, que é essa paleta... Gente, olha a beleza dessa paleta. Vou pegar esse tom de marrom aqui, ó, que é um marrom um pouquinho mais claro da paleta e também mais aberto. Com um pincel menor, eu vou concentrar ele aqui no meu côncavo. Esse pincel aqui é o meu favoritão, E36 da Ruby Rose. E com ele eu vou meio que dar uma marcada mais no meu olhar, tá vendo? Vou dar uma profundidade a mais. E com a mesma paleta na mão, vou pegar um pouquinho da pastinha e vou limpar aqui o centro da minha pálpebra pra ajudar a fazer uma base pra sombra que a gente vai aplicar aqui no meio. Então eu vou meio que limpando aqui o centrinho, ó. Fazendo uma marcação aqui para um cut, ó. Marco o centro, olho pra cima. Aonde ele ficar, dá aquele risquinho, eu já vou marcando. E aí eu vou vir com essa sombra aqui do meio, ó. Dourada, linda, maravilhosa. E vou depositar ela aqui acima. Tá vendo, ó? Vou vir dando batidinhas. E, gente, olha essa pigmentação. Meu Deus do céu. Vem dando acabamento aqui, ó, com o mesmo pincel que a gente recortou. Aí eu só venho com aquele mesmo tom que a gente usou, mais laranjinha, e vou dar acabamento aqui nas bordinhas, pra tirar as marcações. Mas é bem de leve, tá? Porque o bonito mesmo é deixar um pouquinho só aparecendo essa marcação. Bem de levinho eu vou dando batidinhas. Agora eu vou vir com lápis preto, esse também é o lápis delineador de olhos da Ruby Rose. E vou fazer aqui, ó, como se fosse um delineado. Vou marcar bem rente a raiz dos meus cílios, só que eu não vou levar até o meu cantinho interno, tá? Vou levar só até o meio da minha pálpebra. E aí com o pincel mais chatinho, eu vou meio que dar uma esfumadinha nele, mas nas bordinhas, puxando ele aqui pra fora, ó, pra fazer um delineado mais esfumadinho, sabe? Ó, vou dando leves puxadinhas. E vou esfumando ele mais aqui, ó, as bordinhas. Ó, vou meio que esfumando e trazendo ele assim pra fora. Aí eu só venho com um pouquinho de sombra preta, que é pra selar um pouquinho o seu lápis e ajudar na hora de esfumar, tá vendo? Dá mais marcação e ajuda a aumentar o efeito do esfumadinho aqui, gente. Eu adoro delineado esfumado. Acho a coisa mais linda. Esse pincel aqui é o E20 da Ruby Rose também, tá? E aqui, ó, cantinho externo, você não precisa nem se preocupar em ficar certinho, porque depois a gente vai arrumar com corretivo, base, ó. Só você vir com o pincel e dando acabamento aqui abaixo.
Fica muito lindo, menina. E agora é muita máscara de cílios. Eu vou usar essa daqui da Ruby Rose, a Curve Volume. Vou aplicar bastante, vou aplicar cílio postiço, tudo que eu tenho direito. Se você não sabe como colar cílio postiço, aqui no canal tem um vídeo bem recente, tá? De como colar o cílio postiço. Eu gosto de aplicar máscara de cílios, mesmo aplicando cílio postiço, pra fazer uma base assim, deixar meu cílio bem poderosão, sabe? E essa aqui deixa meu cílio bem alongado. Então eu vou caprichar aqui nela, colar os cílios e já volto. E aí, minha amiga, com o cílio colado, você já vê essa make tomando forma. E aí eu vou preparar a pele, que a pele é como se você colocasse o bolo pra assar. Sabe quando você faz a massa do bolo, você não vê direito quando vai ficar? Só vê depois que assar, é igual a maquiagem, você só vê depois da pele. Então vamos preparar. Exemplo melhor que esse não há. Eu já vou começar aplicando em toda a minha pele o Magic Fix. Porque ele dá uma hidratada na pele, ele ajuda a make fixar e ele cuida, sabe? Daquela potencializada nos produtos. Então eu já vou aplicar ele assim em todo o rosto. Já falei que eu sou completamente viciada nele. Então eu já aplico assim, já aproveito e vou fazendo uma massagenzinha no meu rosto. E aí eu venho com a bruma fixadora. Essa daqui é a Perfect Glow, né? Aquela que deixa um glowzinho mais na pele. Você ajeita ela assim, gente, ela vem uns brilhozinhos, mas eles são bem sutis, tá vendo? Não vai deixar sua pele assim, tipo, mega iluminada, aquela coisa carnaval, não. Deixa uns brilhozinhos maravilhosos, principalmente quando você usa pra preparar a pele, você vê direitinho. Hoje eu vou aplicar ela na minha esponjinha também, pra ajudar minha make fixar, sabe? Deixa, como ela é uma aguinha, já umidifica. Vou aplicar um pouco no rosto. É um dos produtos que eu estou viciada, vou deixar secar um pouquinho. E aí eu já venho com a minha base, eu vou usar Natural Look. Hoje minha cor Chocolate 2. Espalho ela assim, ó, todo o rosto. Aqui no canal eu fiz um vídeo bem recente de como aplicar a base. Se você não viu ainda, base corretivo direitinho. Vale muito a pena ver, vai te ajudar muito, tá? Se você é iniciante. E aí eu vou espalhar tudo com a esponjinha úmida, como eu disse, com água e tá com um pouco da bruma também. Eu acho essa base com uma cobertura linda, tem um acabamento bem natural. Aqui no canal tem resenha da Natural Look, da Soft Matte, se vocês não viram ainda, vou deixar aqui abaixo, tá? E aí eu vou pegar um pouquinho de corretivo da paleta Lovely, vou misturar esses dois aqui, ó, esse aqui que é mais amarelinho, e já vou fazer uma iluminação aqui. Fazendo meio que um triângulo kardashiano aqui, bem básico, né? E também vem espalhando tudo com a esponjinha úmida. E aí eu vou só tirar aqui o excesso de base da boca, porque eu fico agoniada, gente. Vocês sempre perguntam da cor do lábio. É só fazer isso, ó. A gente tira a base da boca, ela fica meio rosadinha, sabe? Porque você dá uma apertadinha. E é assim que eu faço. Às vezes só uso um gloss e tô pronta. E vou selar essa pele, né? Eu vou usar o pó da Ruby também. Eu vou usar esse daqui, que é o Matte Touch, né? Que é a versão matte. E a cor médio neutral, que é uma cor mais puxada pro bege, gente, ó. Ela é mais tom de pele, tá vendo? Eu tenho amado usar esse tom, principalmente aqui, ó, pra iluminação. Porque vocês percebem que ele faz meio tom do corretivo, sabe? Um tom mais puxado também pro... Um tom mais puxado pro tom da pele mesmo, sabe? Mais begezinho. Não fica tão amarelo, não fica claro. Então eu tenho gostado bastante de fazer isso, então eu já venho selando tudo, nem vou deixar aqui assando, tá? Só vou aplicando, dando batidinhas. E olha, gente, como fica uma iluminação perfeita. Eu tô amando esse tom aqui. Aí depois eu vou dando acabamento assim com um pincel fofinho, espalhando assim todo o rosto. Contorninho básico, eu vou usar a Lovely também pra fazer meu contorno aqui, ó, abaixo da maçã. Esse pincel aqui é o F05 da Ruby Rose também, próprio para contorno. Então contorno meu rosto, contorno meu nariz também, ó, com o que sobrar no pincel. Não quero deixar meu nariz muito marcado, então só venho com as laterais assim, ó, e ele funciona super. Mais um pouquinho de bruma, que eu não sou boba nem nada, para aumentar este glow lindo. Gente, eu lavo minha pele com bruma, eu amo. Espera ela secar, não arraste nada da pele, tá? Então você vai tirar as coisinhas do lugar. E aí eu vou vir com este iluminador, que é muito mara, gente. Esse aqui é um dos mais lindos que a Ruby Rose tem. Esse aqui é o Baked 04. E eu aplico ele bem aqui acima da maçã.
Gente, isso aqui parece um Photoshop em foto. Meu Deus. Fiz edição, porque fica um glow show de bola. E vou vir com um blush, eu vou usar esse daqui, que é o Pente Chique. Vou usar esse tom mais laranjinha. Aplico assim na maçã, dou batidinhas. Já devolvo aquele ar saudável pra pele. E aí na boca eu vou aplicar o batom. Eu vou usar esse batom aqui, que é o 169. Ele é um 2 em 1, ele tem um fundo um pouquinho mais alaranjado, também fica bem bonito com a make. Então eu vou aplicar ele. E eu ia esquecendo de aplicar a máscara de cílios, mas eu ainda vou aplicar aqui abaixo. E vou finalizar com esse gloss aqui, que é o 50. Vou colocar ele bem aqui no meio, ó. Dá um charme a mais e aumenta muito o lábio. E vocês sabem que eu sou louca por gloss. Além de deixar um cheirinho também. Muito incrível. Vou finalizar aqui com máscara de cílios. Vou deixar toda a informação dos meus olhos toda pros cílios superiores, né? Pra minha pálpebra. E claro, aplicar um pouquinho de iluminador aqui no cantinho interno. Porque senão, não sou eu não tenho paz se eu não faço esse cantinho iluminado. Meu Deus. Enfim, amor, já estou aqui pronta, acessórios colocados. Eu amei o resultado dessa maquiagem. Essa pele ficou muito incrível. Eu gosto muito quando eu trago opções de cores pra vocês, que vocês consigam adaptar e usar. Tem muita gente que não gosta de opções de maquiagem coloridona, nem consegue usar. Eu trouxe uma opção recentemente, principalmente que tinha um cantinho interno colorido. Tem muita gente que gostou, muita gente que não gostou. E o amarelo aqui veio no côncavo. No começo você pode ficar um pouco assustada, mas vocês viram que ele veio mesmo pra dar aquele toque diferente assim na maquiagem, sabe? Eu gosto bastante. Enfim, espero muito que vocês tenham gostado também. Vou deixar a lista aqui no box de informações de tudo que eu usei. Eu estou simplesmente surpreendida com cada lançamento da Ruby Rose. Eu tô achando assim que tá arrasando. Vocês estão vendo que a gente tá fazendo makes completas, com um excelente acabamento. Enfim, super obrigada, Ruby Rose. Eu amei tudo. E também não deixa de me contar o que vocês acharam nos comentários. Avaliar esse vídeo pra mim, que eu fico sabendo que você gosta. Não deixe de clicar em gostei. Se inscrever aqui no canal se você não é inscrita. E claro, falar comigo nas redes sociais, que eu tô sempre por lá batendo papo com vocês. Tá bom, meus divas lindas? Um beijo, mega especial. Até o próximo vídeo. E fiquem divas.